Aí galera, estamos aqui eu, Pezão, estamos aqui em casa, amanhã é show do Luan Santana, vamos tudo aproveitar, Marinho, o João Paulo vem também, o Abel vem também, no horário dele. É o seguinte, estamos aqui, íamos beber uma vodka, não é? Mas alguém abandonou nós aí, né? É que aconteceu, a gente acabou que não bebeu não, tem gente que foi no rodízio de pizza e comeu demais. Aí não deu conta. Aí, a gente veio pra cá. Aí vocês devem ter escutando algum som diferente. Eu vou mostrar pra vocês o que é que tá acontecendo. Parece o Pumba, do Timão e Pumba. É, o ZT. Você tá falando em cima dele, não tá nem escutando. Saco. Não, o som do Vivi. Vocês viram? O cara tá praticamente desmaiado. Achei que não ia passar um esmaltezinho na unha dele. Eu fui, mano, deu um cone na cara dele, rola demais. Tem base em cara dele? Falou, galera.